Olá, pessoal. Boa noite, tudo bom? Ótima noite de segunda-feira para todos. Espero que todos estejam bem. Nós estamos hoje apresentando um conteúdo super interessante, um conteúdo muito empolgante, acreditem em mim. É um assunto que saiu em vários locais, fizeram várias matérias aí ao longo dos anos e nós fizemos a nossa pesquisa. Né? Foi uma sugestão de pauta e nós fomos atrás das informações. E como nós encontramos uma informação muito rasa a respeito, nós mergulhamos para conseguir informações mais profundas para trazer à tona e apresentar a vocês aqui do canal. Mas antes da gente entrar no conteúdo, que hoje é a primeira parte, a segunda parte será amanhã apresentada a vocês, nós vamos responder uma pergunta que foi enviada para o nosso canal através de e-mail. Ok? Então vamos lá? Gratidão! A dúvida enviada para o nosso canal foi: alguns falam sobre o ano de 2036 como sendo o ano de libertação da Terra, que o meteoro Apophis irá colidir com o nosso planeta. Essas informações procedem ou servem para nos desviar da verdade? Possuem mais informações a respeito? Tenho me sentido muito cansada, doente e sem esperanças. Significa que não estou no caminho da evolução? Só sinto um enorme desejo de voltar para casa. Bom, primeiramente, vamos analisar. Alguns falam. Alguns quem? O planeta está em transição planetária. Falar em mudança começa pela mudança interior. O que vem atrasando muito as coisas tem sido a não compreensão de que, antes da Terra se libertar, nós precisamos viver a nossa própria libertação interna. Vejam o nível de desinformação dentro da espiritualidade por aí. Ah, no ano tal a Terra será livre, mas o meteoro X vai colidir com o planeta. Então, o conselho que nós podemos te dar é: continue em conexão com a fonte criadora. Continue em conexão com seu eu superior. Siga em frente com os seus processos de despertar e expansão da consciência. E quanto à transição planetária, deixe isso com o universo, porque tudo está em andamento e tem a sua hora certa para acontecer. Justamente por se abrir para conflitos, para dúvidas e incertezas, é que você está se sentindo assim. Como disse no e-mail, cansada, doente, sem esperanças. Esses não são sintomas de energias renovadoras. São cargas, são pesos que você precisa deixar de carregar. Todos nós queremos voltar para casa, mas o trabalho precisa ser feito dentro de cada um de nós, em primeiro lugar, ok? Esperamos ter ajudado você. Agora vamos iniciar o conteúdo de hoje, que é um assunto super interessante. Então, pessoal, esse senhor aí se chama John Edmonds. Ele nasceu no subúrbio de Chicago e tinha um sonho: ter uma fazenda, um rancho, onde pudesse criar cavalos. Desde criança, economizava para realizar esse sonho. Entregava jornais, lavava carros dia e noite, enfim, fazia de tudo que pudesse render algum dinheiro e, quando cresceu, continuou focado neste sonho. Em 1984, John mudou-se para o estado do Arizona, se formou na faculdade, onde conheceu a mulher que seria sua esposa, a Joyce. E, quando casaram, começaram a procurar não apenas por um lugar para viver, mas um lugar que concretizasse o sonho que agora era de ambos. E isso aconteceu.
John e Joyce compraram Stardust, um rancho que ficava em uma região bem isolada na época, sem nenhuma outra propriedade por perto, por quilômetros. Em inglês, Stardust significa poeira estelar. Finalmente, um sonho concretizado. Um rancho onde eles poderiam criar cavalos. Na verdade, aquele local era o único pelo qual eles poderiam pagar naquela época. Quando buscamos informações a respeito deste assunto, encontramos um pouquinho ali, um pouquinho lá, mas tudo era muito raso. O que levou muita gente que procurou pelo mesmo assunto a descartar o acontecimento, alegando que John era mentiroso, que tinha inventado tudo para ganhar dinheiro em cima das entrevistas que deu. Os programas de televisão fizeram gravações por lá. Então nós resolvemos mergulhar e procurar mais profundamente e encontramos o que queríamos: pérolas, ou seja, informações que, como peças de um grande quebra-cabeças, vão se encaixando, formando uma imagem irrefutável. Segundo a informação inicial dada pelo corretor, o local tinha pertencido a um casal que trabalhava na base da Força Aérea Luke, que ficava pela região. Aqui, uma vista da base, que é bem desconhecida para a grande maioria de nós, e fazendo uma pequena ressalva, sabemos que bases desse tipo possuem ligações subterrâneas com todas as outras bases existentes no país e abrigam segredos dos mais diversos. Então, qual seria o segredo da base Luke? John trabalhava na área de aconselhamento psiquiátrico em uma clínica particular. E em nossas pesquisas descobrimos que a Joyce trabalhava para o FBI na época e a princípio não queria comprar o rancho. O John diz que deveria ter ouvido o conselho da esposa, mas como era muito teimoso e o preço era ótimo, acabaram comprando a propriedade confiando nas informações dadas pelo corretor. Ele conta também que quando chegou o dia da mudança, estavam seguindo para o local com um caminhão alugado, seus cães, e quando chegaram, enquanto as coisas eram descarregadas, entraram para começar a decidir onde ficaria isso ou aquilo, mas para a surpresa de ambos, ainda estavam lá os pertences dos antigos moradores. John ligou imediatamente para o corretor e perguntou: "O que está acontecendo? Os antigos moradores não levaram tudo?" O corretor disse: "Bom, adie a mudança. Volte para a casa de onde saiu." E o John respondeu: "Não posso. Já entregamos as chaves e estamos com tudo nosso aqui. Temos os nossos cães, não podemos fazer isso." E o corretor então disse: "Faça o seguinte, saia com a sua esposa para comer, fique um tempo fora da casa e voltem depois." John ficou bem chateado e acabou saindo com a esposa, retornando por volta das 8h30 da noite. Realmente, tudo que havia sido deixado pelos antigos moradores tinha sido retirado. Muitos artigos na internet falam a respeito, mas faltam inúmeros detalhes e você já vai saber por quê. Naquela noite, acreditando que tudo tinha sido resolvido, enquanto a sua esposa cuidava de outras coisas, John foi verificar a área da piscina, que era enorme e muito funda. Ao acender a luz externa, viu todos os objetos dos antigos moradores jogados dentro da água. Então ele ligou imediatamente para o corretor e disse: "Ok, as coisas foram retiradas da casa, mas estão aqui dentro da piscina, dentro da água. Quem você vai enviar para retirar tudo isso?" E o corretor respondeu: "Olha, você comprou o lugar e eles não querem nada disso. Você é que tem que saber o que quer fazer.
com isso aí. Eu não posso fazer mais nada. John disse que ficou muito, muito chateado. E passou alguns dias tirando tudo aquilo da piscina, deixando na frente da propriedade. E uma noite, ele não sabe dizer quem, levaram tudo embora. Ele não deixou de achar estranho porque, na época, não haviam outras propriedades por perto. Eles estavam praticamente isolados. A única coisa que viam muito eram helicópteros militares sobrevoando o rancho, que tem 5 quartos, 4 banheiros, piscina, uma área útil para usos diversos, enfim, uma área enorme, um lugar incrível. E tão incrível que, segundo John, era impressionante ver como a sua alegria, a sua expectativa, ver o seu sonho realizado, aos poucos, se tornarem algo perturbador, triste. Ele estava vendo toda a sua energia positiva indo para o ralo. Sabendo que as coisas retiradas da piscina tinham sumido, John procurou formas de proteger a propriedade, a si mesmo e a sua esposa, embora tivessem cães de guarda. Então, a partir daquele dia, ele começou a andar, digamos assim, preparado para reagir a qualquer coisa que acontecesse de estranho. Alguns dias depois, enquanto estava arrumando coisas do lado de fora, apareceu do nada um homem grisalho usando um velho colete militar. John perguntou quem ele era e ele respondeu: "Eu moro aqui." John respondeu: "Eu comprei essa propriedade. Paguei por ela e eu tenho a mais absoluta certeza de que você não mora aqui." O homem insistiu: "Eu moro ali." E apontou para o local, que era um barracão, onde o casal colocou o material para selar cavalos, etc. E John continuou: "Não é a sua casa." E o homem disse: "Bom, minhas coisas estão lá. Existem coisas estranhas por aqui." Então John perguntou: "O que é que você quer dizer com isso?" Como parte do seu trabalho, John disse que já estava acostumado a conversar com pessoas que deliravam e diziam ver coisas. Ele não sabia dizer de onde aquele homem tinha surgido, mas a princípio ele pensou: "Esse aí deve estar perdido, desorientado." Acompanhou o homem até o barracão. O homem pegou algumas coisas que realmente eram dele, colocou dentro de uma sacola velha e foi embora pelo deserto do Arizona sozinho. John disse que não se importou a respeito porque, do mesmo jeito que aquele homem apareceu, pouco tempo depois, o homem sumiu. Quando foi analisar a casa que havia na parte de trás da propriedade, havia uma garagem com espaço para 3 carros. Mas quando entrou no local, ele encontrou 30 vestígios de antigas linhas telefônicas. E ele pensou: por que alguém precisaria de 30 linhas telefônicas nesse fim de mundo? Por fim, ele acabou pensando: quer saber? É um lugar estranho, eu já paguei, estou aqui, tem acontecido coisas estranhas. Então, o melhor a fazer é deixar isso para lá, porque tudo isso vai passar. Passou-se mais um dia e John ligou para a companhia telefônica pedindo uma linha fixa. Marcaram um dia e horário, mas ninguém apareceu. Ele fez isso pela segunda vez, pela terceira, e quando pela quarta vez ele marcou dia e horário e ninguém apareceu, já alterado, ele ligou para a telefônica e a pessoa disse: "Olha, é muito difícil conseguir serviço aí nessa área." Mas ele pensou: não foi difícil antes colocar em 30 linhas aqui. Mas resolveu não comentar. Finalmente, conseguiu uma marcação
E no dia, um caminhão branco apareceu. Ele foi atender, mas o motorista apenas abaixou o vidro. Não teve intenção de sair do caminhão. John achou que ele deveria estar com medo dos cães, que não paravam de latir, e ele disse: "Não se preocupe, os cães estão presos, você pode sair." E o homem disse: "Não é isso. Você conhece a história desse lugar aqui?" John disse que não. E o homem perguntou: "Você gostaria de saber?" E John respondeu: "É claro, por favor, me informe tudo o que você souber." O homem então disse que no passado a propriedade tinha sido de uma família que criava gado. E uma noite, sem explicações, o filho mais velho, um dia antes de se formar na faculdade, decidiu partir da vida. A família foi embora do local, devastada. O local virou um bordel e, depois de um bom tempo, se tornou propriedade militar. E depois de mais outro tempo, foram embora. Resumindo, mesmo dizendo aquilo tudo, por insistência do John, o homem acabou instalando uma linha na casa principal e foi embora. Na segunda parte deste conteúdo, vamos explicar a vocês por que colocamos este quadrado branco na imagem. No início, quando tudo começou, John chegou a falar a respeito com alguns amigos mais próximos, porque ele trabalhava como conselheiro psiquiátrico e não poderia falar com qualquer um. Ele disse: "As pessoas perguntavam: está acontecendo alguma coisa, John? Alguém doente na família? Você está com uma aparência horrível?" E eu não podia falar o que estava acontecendo. Foi quando ele resolveu dar um tempo no trabalho, na clínica pública, onde atendia, mas ele ainda tem pacientes, poucos, particulares, porque são celebridades e pessoas que lidam com esse tipo de coisa pela qual ele e a esposa passaram, e essas pessoas precisam de alguém para conversar e desabafar. Ele vem atuando nessa área por décadas. Este é um livro simples, escrito por John, em conjunto com Bruce MacDonald. Bruce é um jornalista canadense, e eles se conheceram através de um amigo em comum. Bruce só conseguiu convencer John a contar a sua história ao mundo depois de 7 anos de conversas pelo Skype. John afirmou em entrevistas que ele nunca foi religioso, mas sempre se mostrou aberto a experiências e nada pelo que passou abalou a sua fé. Nesta imagem, já com cabelos brancos, John conta a sua história a um programa de televisão que investiga fenômenos paranormais. Tudo o que aconteceu com John e Joyce dentro do rancho Stardust, vamos contar amanhã para vocês em detalhes. E desejamos finalizar a primeira parte deste conteúdo com um pensamento do próprio John. Se você é religioso e acabar passando por uma experiência que você não entende, que você desconhece, não pense logo que é algo maligno. Entenda que vivemos em um planeta, no meio de um espaço vasto, e que não estamos sozinhos. Se desejar, continue conosco. Amanhã apresentaremos a parte 2 dessa história real que aconteceu no Arizona e vai além das matérias que você possa ter encontrado por aí. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso trabalho. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento nas suas pesquisas e, principalmente, muita da verdadeira luz.